ajudo um grupo de catadores que em 2005 trabalhavam no lixão da cidade e nós reunimos alguns amigos e resolvemos ajudar essas pessoas a se formalizarem como cooperativa para poderem assumir o funcionamento da usina de triagem do município e o processo da coleta seletiva. Montamos a cooperativa Aguapé e a partir daí eles foram contratados pela prefeitura, eles virem trabalhar com a separação, a triagem e a compostagem dentro da usina e posteriormente com o processo da coleta seletiva dentro do município. Hoje eles têm o caminhão da coleta seletiva, eles que pagam as despesas com o galpão, com o maquinário. Essa iniciativa foi de amigos, né, que faziam trabalhos voluntários aleatórios e que hoje se tornou um grande negócio para os catadores. Hoje a gente sonha em ter um galpão próprio, além de mais um caminhão. Eles sonham também em uma Kombi ou uma Topique, porque eles pagam um aluguel de carro que traz eles para a usina. Então, isso é um sonho deles também, ter um carro próprio para trazer e para levar. Mas a gente não vê esse sonho como distante, não. A gente já viu que juntos, trabalhando juntos e sonhando juntos, nós somos capazes de realizar aquilo que a gente está sonhando. Eu fui motivada a trabalhar com esse grupo porque eu fui ao lixão. Às vezes os filhos, eles não tinham com quem deixar e também levavam para o lixão. Hoje não. Hoje eles têm um trabalho digno. Os filhos de todos que estão na idade escolar estão frequentando a escola. Para você que ainda não se embrenhou no trabalho social, com certeza, aonde você mora, existe um grupo que está trabalhando e que, se não tem pessoas técnicas como nós para poder estar ajudando, estão enfrentando enormes dificuldades. Então envolva você também num trabalho como esse. O retorno pessoal, não existe dinheiro que pague a satisfação que causa você trabalhar com um grupo de pessoas e levar altruísmo para eles e melhorar o nível de vida deles e dar dignidade a eles.